noite, pessoal. Sejam todos bem-vindos, então, a mais uma live do Lucas Campos. Sextou, né? Vamos curtir essa noite de sexta-feira, então. Na bruma leve das paixões de bem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito no cabelo ao vento, e o sol parando nossas roupas no varal. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito no cabelo ao vento, e o sol parando nossas roupas no varal. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. A voz de anjo sussurrou no teu ouvido, eu não duvido, já escuto os teus sinais. Que tu virias numa manhã de domingo, eu te anuncio nos sinos das catedrais. Tu vens, eu já escuto os teus. A proposta dessa noite é o seguinte: nós levar um barzinho pra dentro da tua casa. É isso aí. Então, é musiquinha de bar. Vamos tocar de tudo um pouco, vamos atender pedido, vamos conversar, vamos dar risada. Né? Vamos nessa então, assim, ó. Manda caru quando flora lá na seca, é um sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca é sinal de que o amor já chegou no coração. Meia comprida, não quer mais sapato baixo, vestido bem sentado, não quer mais vestir de mão. Ela só quer, só pensa em namorar. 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 De manhã cedo já tá pintada, só vive suspirando, sonhando acordada. O pai leva o doutor, a filha adoentada. Não come nem estuda, só quer ir pra balada. Só, ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em celular. Mas o doutor nem a examina, chamando o pai ao lado, lhe diz logo na surdina que o mal é da idade, que pra tal menina não tem o só remédio. Em toda a medicina ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em celular. Manda caru quando flora lá na seca, é um sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca é sinal de que o amor já chegou no coração. Meia comprida, não quer mais sapato baixo, vestido bem sentado, não quer mais vestir de mão. Ela só quer, só pensa em namorar. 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 Ela só quer, só pensa em celular. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar.
maravilha, hein? Vamos tocar mais uma? Tá bom o som aí ou não? Vamos me dizendo como é que tá bom o som. Se o som tá legal, se o som tá bacana. Mandar uma boa noite então pra Andréa Citrine de São Lourenço, pra Tiarlete Pelufo de Rio Grande, certo? Priscila Conflans, né? A dupla. Eliane Braga, boa noite. A Kelly, boa noite, pessoal. O Leandro, cara. O Leandro, boa noite, meu amigo Leandro. Que legal, hein? Ó, a minha esposa, né? Meu amor, me dizendo o melhor repertório. Muito obrigado. O tio Cléo, lá do Mato Grosso. Boa noite. Vamos que vamos, Lucas. A Georgia, o Jean, meu compadre, cara. A Flávia Pelufo, Cristiane Braga. A Mana, o Clândio, cara, o Clândio de Sapucaia, que maravilha, hein? Aí estamos aí, grande abraço, obrigado, gente, obrigado. Vamos começar de leve, tá? A nossa previsão é parar por volta das 11 da noite, então temos muito tempo para cantar, para se divertir aí, beleza? Vamos nessa então! Essa é uma música, hein? Uma música que não pode faltar nos bares. Seus olhos e seus olhares, milhares de tentações. Meninas são tão mulheres, seus truques e confusões se espalham pelos book e cabelo, peitos e poses de apelos. Me agarram pelas pernas certas mulheres, como você, me levam sempre onde querem. Garotos não resistem aos seus mistérios, garotos nunca dizem não. Garotos como eu, sempre tão espertos, perto de uma mulher. Existem aos seus mistérios, garotos nunca dizem não. Garotos como eu, sempre tão espertos, perto de uma mulher. São só garotos. Seus dentes e seu sorriso mastigo meu corpo e juízo, devoram os meus sentidos e eu já nem me importo comigo. Então são mãos e braços, beijos e abraços, pele e barriga em seus laços. São armadilhas e eu não sei o que faço aqui de palhaço, seguindo seus passos. Vai! Garotos não resistem aos seus mistérios, garotos nunca dizem não. Garotos como eu, sempre tão espertos, perto de uma mulher. São só garotos, perto de uma mulher. São só garotos, perto de uma mulher. São só mais uma música que faz parte do meu repertório, né, que tá sempre na noite aí, Garotos, né? Manda um abraço pra Kellen, que tá com a gente novamente, a Sandrine, o Andrei, cara, que maravilha, muito obrigado, pessoal. Pessoal, vou começar pedindo, né, pra vocês, a gente sempre, tudo que é live, a galera local pede, né, compartilhem essa live, me ajudem a divulgar, então compartilhem nos status de vocês aí, né, pra gente poder ir mais longe, né.
Olha só, cara. A Tia Herô tá aí também. Boa noite, cara. Que maravilha. Ó, Leandro, abraço pra galera de Dom Pedrito. Dom Pedrito está nos assistindo. E a Rosane, a esposa do Leandro, tá dizendo o seguinte. Lucas Aline Campos, saudades dos momentos que tivemos. Juntos em teus shows, né? Saudades de ti sempre. É, realmente nós fazíamos uma baita festa, né? Era muito bacana. E eu me lembro da galera de Dom Pedrito aí, ó. Né? O Leandro, a Rosane. A gente tocava essa música, você sempre pedia essa música, eu não esquecia. Olha só. Vida passa telefone e você já não me atende mais. Será que já não temos tempo nem coragem de dialogar? Ainda ontem lá na praia alguma coisa me lembrou você. E veio a noite namorados se encontrando e eu estava só. Fazia assim, ó. Quero ver, ó. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia. E a galera de Dom Pedrito, Grêmio, Grêmio. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, ia. Maravilha, é verdade. Muita festa lá no xadrez, né, tia? A gente fazia, que legal, cara. Que legal. Bom, a Ana Prestes está com a gente. A Maria Rejane Pelufa, minha dinda, lindo demais. Obrigado, um abraço para toda a galera de Arroio Grande, né, que está com a gente. Me esqueci de dizer, a Andréia, né, a Andréia de São Lourenço, a galera de São Lourenço está com a gente também. Então, sejam todos bem-vindos, quem está chegando agora. Vão compartilhando para convidar a galera para entrar com a gente aí, beleza? Vamos compartilhando que aí o pessoal vem junto. E essa aqui faz parte da noite também, ó. Chega de fingir, eu não tenho nada a esconder, agora é pra valer. Acho que houver, eu não tô nem aí. Eu não tô nem aqui pro que dizem, eu quero é ser feliz e viver pra ti. Pode me abraçar sem medo, pode encostar tua mão na minha. Meu amor, deixa o tempo se arrastar sem fim. Meu amor, meu amor, não há mal nenhum gostar assim. Oh meu bem, acredite no final feliz. Meu amor, juro da tutu. Juro da tutu, juro da tutu, juro da tutu, juro da tutu. Que maravilha! Aí, final feliz, isso aí, ó. E quem tá chegando com a gente é a Ana Carolina Mock, a Chayane Bergman, professor Lucas é fera, a
Parece que tá andando ligeiro a minha fila aqui, rapaz, que legal. A Maria Helena Alexandre Costa, sejam bem-vindos. A Isaura da Silva, obrigado, gente. Bom, galera, então agradecer imensamente a audiência de vocês, tá? Dizer que vocês podem compartilhar essa live à vontade. E tenho alguns agradecimentos que eu vou fazer durante a live, né? A gente vai mesclando os agradecimentos com as músicas, né? Que é esse o nosso objetivo. Tendo em vista que a gente, nós músicos, estamos parados aí desde março, né? Louco de saudade para uma aglomeração. Então eu tentei trazer um clima aqui, né? Espero que vocês estejam recebendo bacana. Quer ver uma coisa? Assim, olha só. Esse é o clima de hoje. Vou ficar em silêncio e você presta atenção. Pois é, silêncio total. Então eu tentei trazer para vocês um clima de bar. Então vamos botar a galera a conversar aí, ó. Né? Vamos inventando moda, né? Mandar um abraço para Ana, Carolina, então, e o Rogério, né? Da Casa Sutil. A Casa Sutil até estive lá hoje, né? A Casa Sutil é o paraíso dos músicos de Camaquã e região. Janice Nunes está aí também com a gente, muito obrigado. A Tereza Fraga Medeiros, a Luciane Quila, que maravilha, está chegando a Luciana. Galera de TAP está com a gente aí. Então quero fazer o meu primeiro agradecimento a Eva Rosi Bueno Nunes, adoro, obrigado Eva. Quero fazer meu agradecimento, então, o meu primeiro agradecimento para Luz Transportes Lucena, tá? Transportes Lucena, fretes e mudança. Tá aí na tela, tá aparecendo aí na tela o celular, o contato, né, da Transportes Lucena. E é o seguinte, o que eu achei fantástico nessa empresa, cara, é que eles têm a montagem de imóveis, né, têm a desmontagem de imóveis, pequenos reparos e instalações. Isso me chamou muita atenção, porque às vezes a pessoa se muda, chega no lugar, né, chega no lugar e precisa instalar uma tomada, ou precisa instalar uma torneira, um chuveiro, né? Então, cara, essa empresa resolve o teu problema. Ela tira todos teus bens, teus pertences de uma residência e coloca instalado em outra, caso você precise de frete, de uma mudança. Então, Transportes Lucena é uma das melhores pedidas aí, Camaquã e região, ok? Tá aí os dois telefones aí abaixo, aí, ó. Beleza? Só entrar em contato, tem WhatsApp, é fácil, é gratuito para entrar em contato. Então, quem está esperando? Pensou em transporte? Por favor, Transportes Lucena, beleza? Então, agora vamos fazer uma música aqui. Que essa música aqui, ela é muito pedida na noite também. E ela fala exatamente o que nós estamos precisando hoje. Dali Casa Sutil, Thiago Silva. Aí, meu afilhado, estão chegando. Cláudia Viana, obrigado, Cláudia, pela audiência. Ô, Cláudia, tu conhece Transportes Lucena ou não? Luciana Bartz, obrigado. E assim, vivemos esperando dias melhores. Dias de paz, dias a mais, dias que não deixaremos para trás. Oh, oh. Vivemos esperando o dia em que seremos melhores, melhores no amor, melhores na dor, melhores em tudo. Oh, oh. Vivemos esperando o dia em que seremos para sempre. Vivemos comigo assim, ó, vai! Dias melhores pra sempre.
dias melhores pra sempre, sempre. Sempre vivemos esperando o dia em que seremos melhores, dias de paz, dias a mais, dias que não deixaremos para trás. Melhores da dor, melhores em tudo. Oh, oh, oh. Vivemos esperando o dia em que seremos para sempre. Sempre, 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 sempre. Pra sempre, sempre. Isso aí, dias melhores pra todos nós, né? Essa pandemia, essa loucuragem toda aí. Mas vamos nessa, vamos nessa. E olha só, lá no YouTube, lá no YouTube. Fábio Renato aí, jogando vôlei com o grupo da paróquia São Francisco de Paraupebas. Pará, cara, que maravilha. O meu Dindo lá do Pará tá assistindo junto com a galera dele, que maravilha. Andrei Games aí, professor. Caio Dias da Casa Sutil tá com a gente também. Muito obrigado, eles estão com a gente no YouTube, né? E voltando lá no Facebook, a Ana Paula Castilho Nogueira, aquele abraço, minha colega, grande colega. A Zane de Freitas, né, tá com a gente aí. A Marlene Petter, a Eva Farias, o Deison, cara, e a Sabrina, né? Pô, Deison, meu colega de faculdade, cara, grande abraço, cara. O Guilherme, né? Guilherme tá com a gente também. Luciana Bartz, vamos lá, deixa eu ver. A Marlene, eu já falei. Alessandra Silva, obrigado, gente, obrigado por estar com a gente aí. Clândio Fogaça, estamos juntos. Ô, Clândio, vou tocar uma agora que eu sei que tu curte pra caramba. Sei que tu curte pra caramba essa música aí, ó, que eu vou fazer agora. Deixa eu só organizar aqui. Organizar a parada aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Kátia Leites Garcia, seja bem-vinda. Vamos nessa aqui, ó.
desistir agora. Entendo você, se você quiser ir embora. Não vai ser a primeira vez, nas últimas 24 horas. Mas eu não vim até aqui pra desistir agora. Minhas raízes estão no ar, minha casa é qualquer lugar. Se depender de mim, eu vou até o fim. Voando sem instrumento, ao sabor do vento. Se depender de mim, eu vou até o fim. Agora entendo você, se você quiser ir embora. Não vai ser a primeira vez, nas últimas 24 horas. A ilha não se curva, noite adentro, vida fora. Toda vida um exagero, seria um exagero. Se depender de mim, eu vou até o fim. Cada célula, todo fio de cabelo, falando assim parece um exagero. Se depender de mim, eu vou até o fim. Grande clássico dos Engenheiros do Havaí, né? Essa eu sei que o Clândio de Sapucaia gosta pra caramba. Que festa na tua formatura, hein, Clândio? Cara, olha, que festa na tua formatura. Cristiane, seja bem-vinda, Cristiane. O Renan tá chegando agora aí, né, Renan? O Renan ali da Corsã, meu grande amigo. Já rolou Engenheiros, cara, essa foi do Engenheiros, mas já vai rolar mais Engenheiros. Fica colado com a gente aí, porque vai rolar muito Engenheiros ainda. Eu curto pra caramba. Tá, não se preocupe. E quero dizer para você o seguinte: quem quiser fazer algum pedido de música, por favor, fiquem à vontade, fiquem à vontade. Aí, José, José de Capão da Canoa, José Demétrio, seja bem-vindo. Eunice Ribeiro tá chegando também aí, né? Boa noite, grande abraço do Aécio Ribeiro, baterista da banda Meteoro Cristal. Ô, cara, Aécio, grande abraço, tá? Grande abraço para toda a galera, então, da banda do Cristal, banda Meteoro. Beleza? Vamos cantar isso aqui, um clássico, outro clássico. E quem quiser fazer pedido de música, por favor, pode pedir. Para facilitar, pede pela banda, pede pelo artista, que eu sabendo tocar, eu vou atender com o maior prazer. Aqui a gente não tem frescura, essa live é uma live de barzinho, para levar um barzinho para casa de vocês. Então, vamos nessa, então. Já pediram pinhal aí, já vai rolar pinhal daqui a pouco. Vamos fazer um Cazuza primeiro, assim, ó. Deyson, que é uma da Blast, né, cara? Aí, Deyson, vai rolar uma da Blast. Fica tranquilo. Fica com a gente aí. Vamos compartilhar, gente. Compartilha aí, compartilha aí. Vem assim, ó. Amor da minha
liberdade. Paixão cruel, desenfreada, te trago mil rosas roubadas pra desculpar minhas mentiras, minhas mancadas. Exagerado, jogado a seus pés, eu sou mesmo exagerado. Eu adoro um amor inventado. Eu nunca mais vou respirar se você não me notar. Eu posso até morrer de fome se você não me amar. E por você eu largo tudo, vou mendigar, roubar, matar, até as coisas mais banais. Pra mim é tudo nunca mais. Exagerado, jogado a seus pés, eu sou mesmo exagerado. Eu adoro um amor inventado. Sucesso do Cazuza aí, galera. Que maravilha. Bom, olha só, estão pedindo, a Kelly tá pedindo Pinhal, vai rolar Pinhal daqui a pouquinho. O Deyson pedindo, toca uma da Blast. Beleza. Lena Soares Nascente, seja bem-vinda, Lena. Por favor, compartilhe a live aí. A Priscila Conflans dizendo, 10 anos da nossa formatura dupla. Pois é, né? Cara, Priscila, eu te confesso que eu nem lembrava. Eu sou meio, para datas assim, eu sou meio esquecido. Pois é, mas já tá fazendo 10 anos de formatura, cara. Que maravilha. E não pode nem ter uma festa, né? Coisa séria. Coisa séria. A Tamile Budelon, seja bem-vinda, Tamile. Adoro essa música. Silvane Affelt, batendo palminha aí, que maravilha. Lena Soares, show. José Luiz Rodrigues, boa noite. Toca Lulu Santos, Como Uma Onda. Será um prazer, José Luiz. Vamos atender teu pedido também. Fica com a gente aí, já tem vários pedidos. Vão compartilhando a live. Vão compartilhando a live aí. Então vamos começar. Vamos começar então por esse pedido aqui. E aí, estão tomando o quê? Cerveja, vinho, refrigerante, suco, água? Sextou, né, Tia? Marilene Sampaio, a minha decoradora oficial. Seja bem-vinda, Marilene. Muito obrigado. Canta de casa então assim, ó. Foi um dia que eles se encontraram na praia do Pinhal. E ela olhou pra ele e disse, baby, não me leve a mal. Ele sempre foi um cara desse que estuda demais, demais, procurando encontrar a solução pra tudo com muita paz. Hey! E agora no Pinhal,
gente cresceu na beira do mar. Ela se formou há pouco tempo, quem tocou na formatura fui eu. E ele faz meditação no parque à procura do seu eu. Quando tem um tempo, dou uma passada lá pra ver como estão. Se estou na zona norte, pego a estrada do forte pro meu irmão. E agora no Pinhão não tem mais a gente lá. Do mar. Na beira do mar. Tá aí, ó, pedido feito e pedido atendido aí. Pinhal, cidadão, quem? Duca Lendecker, baita música. Baita música. E agora vamos ver aqui, ó. O Deyson pediu uma música da Blast, cara. A Blast, pra quem não sabe, que eu acho que todo mundo sabe, né? A Blast, tocamos por 15 anos, né? Eu fui guitarrista e baixista da Blast com meus grandes amigos, né? Fernando Vargas, que hoje não mora mais aqui no país, né? Mas mora no nosso coração aí. E sempre que ele pode, ele nos visita e a gente mata a saudade, né? De amigo e tocando junto, Wagner Klein também, que hoje faz parte da 4Black, Pablo Voloz, que faz parte da 4Black também, toda essa galera da Blast aí, Fabrício Duarte, né? E nós fazíamos muita festa, tocava muita coisa junto, e o Deyson pediu uma da Blast. Deixa eu ver uma coisa aqui. O Deyson, acho que tu vai lembrar dessa aqui, ó. Acho que tu vai lembrar desta aqui, quer ver? Então, sei como alguém que procurou entender como as coisas podem acontecer sem você saber o que há. Ou então, saber dizer o porquê, querer sempre pensar em você sem ter nenhuma explicação pra tudo que a gente disse não, sem saber qual a razão de você me querer. Vai! Se eu puder e você me permitir, você me te levar pro meu workshop, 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 pro meu workshop. Olha só, banda Blast então, workshop. Essa foi uma das músicas que nós fizemos aí, ó. Eu falando ainda, obrigado Deyson pelas palmas, eu falando ainda, me esqueci de falar do José, né, cara? O José foi baixista há muito tempo da banda e essas músicas todas ele fez parte diretamente, o José tá com a gente aí. Abraço para Mara Adilis, para Zane Freitas, para minha irmã Raquel, lá do Labela Café, que deve estar me mandando muito lanche, né? Ali, a Ana Alice, boa noite, Lucas, valeu. Então, pois é. A Mara Diles, boa noite, Mara. A Bruna Lopes do Santos, show. Fabiano Ricardo, ó, lá do Mato Grosso. Meu primo tá aí também com a gente, muito obrigado. Então, que legal ter vocês aí, gente. Vão compartilhando a live, por favor, vão compartilhando para que mais pessoas possam assistir, ok?
Então, aqui ó, tem pedido. Ó, o Toninho, Soares tá aí. Ó, o Toninho, daqui a pouco o Toninho pede música, né? O Toninho vai pedir música, eu tenho certeza. Tenho certeza. Então aqui ó, Como Uma Onda, Lulu Santos. A José Luiz, tá aí ainda ou não? Nada do que foi será de novo do jeito que já foi um dia. Tudo passa, tudo sempre passará. A vida vem em ondas como a gente viu há um segundo. Tudo muda o tempo todo no mundo. Não adianta fugir nem mentir pra si mesmo agora. Há tanta vida lá fora e aqui dentro e sempre. Aí o pedido então do José Luiz. Ó, já pediram também Legião Urbana, vai sair Legião Urbana, né? Maradilhas batendo palma. Isla Pelufo de Pelotas, ô, minha prima tá aí também. Muito obrigado. Valéria Moraes, que bacana, cara. Gente, compartilhem a live. E tem mais um recadinho aí, ó, de grandes amigos aí. Quero falar um pouquinho da galera da Survel Veículos, a revenda multimarcas, né? Cara, Survel Veículos tem veículos tops, tá? Tem veículos maravilhosos, né? Totalmente revisados. E eu tô fazendo essa propaganda da Survel, né? Meu amigo Leonardo e toda a galera lá, porque ano passado eu fui muito bem tratado na Survel, onde eu consegui fazer a troca do meu veículo, né? Ampliar os negócios, pegar um veículo maior aí para carregar minhas caixas de som, meu equipamento. E tive um tratamento excepcional na Survel Veículos. Então, assim, ó, recomendo, baita empresa, veículos revisados com garantia, tá? E o atendimento diferenciado, realmente diferenciado. Então, não conhece a Survel Veículos? Recomendo muito, maravilha! Fica o recado, então, da Survel Veículos, Leonardo e toda a equipe, muito obrigado mesmo. Carol também, esposa do Rogério da Casa Sutil, que está nos assistindo, muito obrigado, pessoal. Ok? Obrigado pela força. Geni Ribeiro acabou de entrar também com a gente. Obrigado, Geni! Lembrando que quem quiser pedir música, né, fica à vontade aí. Pode pedir música, se eu souber, a gente toca, né? E vamos lá. Pedir essa aqui, ó. Pais e Filhos. Aí, Cadinho de São Lourenço. Aí, meu irmão, aquele abraço. Cadinho, baita músico de São Lourenço. Vem assim, ó. Estátuas e cofres e paredes pintadas. Ninguém sabe o que aconteceu. Ela se jogou da janela do quinto andar, nada fácil de entender. Dorme agora. É só o vento lá. Posso dormir aqui com você.
vez. Estou com medo, tive um pesadelo. Só vou voltar depois das três. Absurdo, são crianças como vocês. O que você vai ser quando você crescer? Mais um clássico, então. Mais um clássico, Legião Urbana, atendendo o pedido. Um abraço pro Ricardo dos Santos, que está com a gente também. Ó, oh, rock, o Deisson pedindo um rock gaúcho. Só rola. Mais do mesmo, segue Legião, amigo punk. Olha só que maravilha, cara. Mais do mesmo. Bah, essa eu acho que não sai, cara. Backland, vou ficar te devendo essa aí, vai ficar pra próxima live. Beleza? Aí, Toninho. O Toninho era fã dessa música aqui, ó. É fã até hoje, né? A gente não nos encontramos mais nos bares da vida. Desabafo, que a esta altura da manhã já não importa o nosso bafo. Pego a chinoca, monta no cavalo e desbrava essa coxilha. Oswaldo Aranha entra no parque Farroupilha. Amanhecia e tu chegavas em casa com asa. Tua mãe da bom dia e se prepara pra marcar o gado com ferro em brasa. E não importa se não tem lata de cola, que eu quero agora é sentir nos meus pelegos, com meu cavalo galopando campo afora. O meu destino é o destoque, mas eu chego. E aonde eu sou a voz da acordeona, já escuto carteiro puxando vôlei, vai animando a caldeirada num bolicho, enquanto sigo detonando hardcore. Amigo punk, escuta este meu desabafo, que a esta altura da manhã já não importa o nosso bafo. Pego a chinoca, monta no cavalo e desbrava essa coxilha. Atravessou o Oswaldo Aranha, entra no parque Farroupilha. Amanhecia e tu chegavas em casa com asa. Tua mãe da bondinha se prepara pra marcar o gado com ferro em brasa.
E não importa se não tem lata de cola, que eu quero agora esse dia nos meus pelegos, com meu cavalo galopando o campo afora. O meu destino é o de estoque, mas eu chego, e aonde ouço a voz da acordeona, já escuto o gaiteiro puxando o fole, vai animando a galdeirada num bolicho, enquanto sigo detonando hardcore. Posso mais viver assim a seu ladinho, por isso colo meu ouvido num radinho de bilhar, pra te sintonizar sozinha numa ilha, sonífera ilha. Descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz. Sonífera ilha, descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz. Fazer uma prece pra Deus Nosso Senhor, pra chuva parar de molhar o meu divino amor, que é muito lindo, é mais que o infinito, é puro e é belo, inocente como a flor. Por favor, chuva ruim, não vale mais o meu amor assim, não, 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 não. Por favor, chuva ruim, não mole mais o meu amor assim. Vocês me dão licença de tomar uma água, tia? Tia, olha. Que saudade da aglomeração, que saudade dos bares, que saudade da galera pedindo música, da galera cantando junto. Né, tia? Ah, olha. Não é fácil, cara, pra quem gosta da parada, não é fácil. Magda Peluffi tá no YouTube, Lucas mandando bem, Empate da Rosa, muito bom, muito obrigado, valeu, valeu, gente, que maravilha. Galera tá no YouTube também, hein, que coisa de louco. A tecnologia hoje, ótimo. Eu vou confessar para vocês, ao mesmo tempo que a gente sente saudade, assim, né, do bar e tal, é confortável, tem um certo conforto fazer na sua casa, sabe? Eu acho que vou dar uma mesclada, né, tia, com o tempo. Aí, Daniel Nessa, aquele abraço, obrigado pela audiência. Rita Ribeiro, de São Lourenço, saudade do Lucas do Container, obrigado, gente. Ô, Container, toquei duas vezes lá em São Lourenço, muita festa bacana o cara fez lá, meu Deus do céu, galera, com um clima muito bacana, a galera vem junto, canta junto, valoriza, gosto muito. André dizendo, adoro Sonífera Ilha, saudades, é, música boa, né, Dé, música boa. Aleira Soares, bravo! Ah, que maravilha, tia. Deixa eu ver se eu não esqueci de falar de ninguém, né, tia? A Rosane de Dom Pedrito falando, manda um abração pra galera do xadrez. Pode deixar, Rosane, que eu vou repassar. Fica tranquilo que eu vou repassar. Né? Bom, quero também falar de um outro grande amigo aí, ó. Eduardo Costa do Clique Camaquã, né? Então, obrigado pela força de sempre que tu dá para todos os músicos locais aí. Né, o Clique Camaquã, um dos maiores portais de notícias aqui de Camaquã e região.
Até agora a gente foi surpreendido com uma baita notícia, ficamos muito felizes de saber que o Clique Camacuã, né, teve, o portal Clique Camacuã teve mais de 100 milhões de acessos, né? Mais de 100, opa, tô bloqueando, mais de 6 milhões de acessos no mês de julho, quer dizer. Então, isso foi muito bacana essa notícia, teve 6 milhões e 500 mil acessos por aí, né, Eduardo? Então, o Clique Camacuã está retransmitindo essa live também para a galera. Então, muito obrigado a toda a galera do Clique Camacuã, Renata, toda a equipe, né, o Elias, né, e toda a galera que trabalha lá, o Fábio, né, aquele abraço então para todos vocês. Muito obrigado pela parceria de sempre, beleza? Vamos de música então, vamos de música. Deixa eu ver, vamos pegar uma música diferente agora. Lembrando que querem pedir, vão pedindo, vão botando aí, né, pra gente ir atendendo, beleza? A Geni Ribeiro pediu Tocando em Frente, já vai sair. Ó, o Deisson dizendo que fez uma sala de reprodução. Beleza, Deisson, beleza. Vamos lá. Vamos repassar essa live aí. Vamos de Capital Inicial agora? Vamos lá.
o inicial para vocês. Baita música, né? Baita canção, capital inicial. E vamos lá, vamos atender agora o pedido da Geni. A Geni pediu uma baita música também. É um clássico essa música, cara. É um clássico. Vamos achar ela aqui. Vamos achar ela aqui. E aí? Aproveita esse tempinho para tomar uma cervejinha rapidinho. Tomar uma cervejinha. E quero também aqui, ó, compartilhem a live, gente, me ajudem, por favor, compartilhem essa live aí, compartilhem aí. E a Jenny pediu essa, presta atenção. Porque já tive prece, leve esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Só levo a certeza de que muito pouco eu sei. Eu nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada, vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou. Estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo há um dia, todo mundo chora, um dia a gente chega, no outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Ando devagar, porque já tive prece, leve esse sorriso, porque já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Que maravilha, pedido atendido. Essa música é linda, né, gente? Fábio Lima, do Clique Camacô, aquele abraço, meu bruxo. Vera Lúcia, boa noite, prof. Boa noite, Vera. Que bom te ter aqui com a gente. A Isola dizendo, meu primo lindo. Ai, são seus olhos. Mandando bem demais. Que maravilha, hein? Olha só, tem uma galera aí.
Estão dizendo que eu engordei, que sacanagem, hein, no YouTube. Barbaridade. Grande Lucas, tu engordou. Meu Deus do céu. A Pátio da Rosa toca Grande Hotel Kid Abelha. Bah, Pátio, vou ficar te devendo essa canção. Tá, mil perdões, faz parte, né? Ou um músico, o músico que quando fala assim, ah, pode fazer o pedido que a gente atende e tal, né? Olha, tá sujeito, né? Faz parte, faz parte. Manda um abraço para os meus amigos da Camaconet, para a Grace e para o Rodrigo. A Camaconet, então, é mais uma apoiadora da live de hoje. Aliás, de todas as lives que eu estou promovendo, a Camaconet está sempre junto comigo, me proporcionando, né, uma internet de qualidade, uma internet com força, para que a gente possa mandar o máximo de qualidade para a casa de vocês aí. Porque, gente, vocês não têm noção o que é fazer uma live. É muito mais fácil carregar um carro com caixa de som, com equipamento todo, montar e trabalhar, do que fazer uma live. A live a gente não carrega peso, mas a cabeça tem que funcionar muito para ligar tudo muito certinho, né? Configurar tudo muito certinho. Muitas vezes ainda dá a gente dá um deslize aqui ou ali, a gente vai aprendendo a cada dia. Mas, né? Vamos lá. Muito obrigado, Camaconet, pela parceria que você sempre tem comigo aí. Muito obrigado de coração. Valeu, valeu, valeu. Né? Galera, estamos chegando aos ritos finais aí. Né? Tem outra música para atender e daqui a pouco vamos fazer as finaleiras de bar, né, cara? Aí a casa cai. Aí o cara perde a compostura, que nem os outros. A Vera Lúcia toca Zé Ramalho oferecendo pro meu amor Sandro. Vamos fazer um Zé Ramalho. Então vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou atender esse pedido do Deison aqui. A música da formatura dele, deixa eu encontrá-la aqui no meio delas. E aí, vão tocar um Zé Ramalho e depois aí a casa vai cair. Aí, né? Mas o Deison pediu essa música aqui, ó. Vamos ver se vocês conhecem aqui, ó. Mas um ano sem você, já não tenho a mesma idade. Envelheci na cidade. Essa vida é jogo rápido, para mim ou para você. Mas um ano que se passa, já não sei o que fazer. Juventude se abraça. Um feliz aniversário, para mim ou para você. Minha rua, as garotas da minha rua, já não sinto, não os tenho, faz um ano sem você. As garotas desfilando, os rapazes a beber, já não tenho a mesma idade, não pertenço a ninguém. Juventude se abraça e se une pra esquecer. Um feliz aniversário para mim ou para você. Um feliz aniversário para mim ou para você.
meu Deus do céu. Grande sucesso do Ira, né, gente? Grande sucesso do Ira. Feliz aniversário, cara. Bom, vamos atender aqui, ó. Esse aqui foi um pedido mais romântico, né? Mais romântico. Vamos pegar aqui. Fala aí. Esse pedido eu vou ter que atender. Lógico que eu vou atender. Rita Ribeiro. Rita Ribeiro está com a gente. Rick, Maristela. Obrigado por você estar aí. Minha sogra Wanda tá com a gente também aí. Que maravilha, cara. Ó, minha madrinha Neuza está assistindo. Neuza, aquele abraço. Né, a madrinha do Deison. E a Lúcia pediu. Toca Zé Ramalho que está oferecendo para o meu amor Sandro. Sandro, então aqui, ó. Pelo jeito vocês gostam de Zé Ramalho. Então vamos nessa aqui, ó. Compartilharam a live ou não? Compartilha aí, me ajuda aí. Ó. Eu desço desta solidão, espalho coisas sobre o chão de giz. A meros devaneio tolos a me torturar. Fotografias recortadas em jornais de folhas a miúde. Eu vou te jogar num pano de guardar confetes. Eu vou te jogar num pano de guardar confetes. Disparo balas de canhões, pois desistir é um grande ziz. Há tantas violetas velhas sem um colibri. Queria usar, quem sabe, uma camisa de força ou de Vênus, mas não vou gozar de nós. Apenas um cigarro, nem vou lhe beijar gastando assim o meu batom. Caminho na lona, boa nocaute outra vez. Pra sempre fui acorrentado no seu calcanhar. Meus 20 anos de boy, that's over baby. Freud explica. Sujar fumando apenas um cigarro, nem vou lhe beijar gastando assim o meu batom. Quanto ao pano dos confetes, já passou meu carnaval. Isso explica porque o sexo é assunto popular. E no mais, estou indo embora. No mais, estou indo embora. No mais, estou indo embora. Ah,
Ramalho, né, gente? Isso é um clássico também, né? Que delícia, né, cara? Que delícia estar com vocês um pouquinho aí. Nem que seja virtualmente, né? Mas nós estamos trocando, né, trocando opiniões, trocando ideias, vocês pedindo música e tal, a gente vai atendendo. Bom, mas diante ao horário, né? Estão programados para acabar às 11 horas da noite, 23 horas. Né, tem músicas ainda, né? Que eu confesso, eu tenho um repertório muito extenso. Eu poderia tocar, acho que 10 horas para vocês aí. Então a gente tem que ficar escolhendo, né? E vocês vão pedindo e tal. Mandar um abraço também para Olidata Informática, vendas e assistência técnica, né? Meu amigo Jairo, a Neiva, né? Estão sempre com a gente aí nas lives também, nos apoiando. E a Olidata presta serviço, né? Presta manutenção de computadores, né, de notebooks, impressoras também, além de ter uma loja muito sortida com muitas utilidades no meio de informática, teclado, mouse, cabos, enfim, né, vale a pena conferir, fica na Bento Gonçalves, em Camaquã, a Olidata, então, informática. Grande abraço para os meus amigos Jairo e Neiva, ok? Bom, agora tá começando a chegar aquele momento, né, da live, assim, aquela finaleira, assim, onde a gente começa, né? Tem aquelas músicas que não pode faltar, né? Numa live aí de bar, né? Mas deixa eu ver aqui, ó. O Clândio vai pedir uma música aí, ó. Vai te pedir, deixa eu ver. Desculpa, mas vou te pedir de novo Skank para o meu grande amigo Rafael, que está em Juazeiro do Norte, está longe e está curtindo. Cara, lógico, Clândio, vamos fazer um Skank. Vamos fazer um Skank. Deixa eu pegar aqui, ó. Vamos mudar os planos. Cara, a live quem manda é vocês, beleza? Quem comanda aí o repertório é o público. Então, vamos nessa. Deixa eu só achar aqui, cadê a música aqui? Cadê o Skank aqui? Onde é que está o Skank? Vamos ver achar. Vamos achar o Skank aqui. Que quem manda na live é vocês. Achei. Ó, Janete pedindo Raul Seixas. Vamos fazer, Janete. Vamos fazer, a Janete lá da Factory Beer. Grande abraço para gurizada. O Fábio Lima, que é o Papo é Pop dos Engenheiros. Vamos atender também. Então, Clândio, pode dizer pro teu amigo aí, o abraço tá dado, o Rafael, que está em Juazeiro do Norte, longe, e tá curtindo. Rafael, essa música o Clante está mandando para ti, então. Vamos de Skank. Clássico do Skank. Aqui nesse mundinho fechado, ela é incrível com seu vestidinho preto indefectível. Eu detesto o jeito dela, pensando bem, ela fecha com meus sonhos e como ninguém ouve. Me esqueço e finge, e não finge ao ignorar. Eu
down, down. Atendido aí, ó. Pedido atendido. Valeu, valeu. Um abraço pro Rafa, né? Pro Rafa lá de Juazeiro do Norte, que tá lá assistindo, tá curtindo a live. Cara, o legal da live é isso, né, cara? Que não existe fronteiras, né? Pode estar do outro lado do mundo que tá afim de assistir, né? Só pegar e assistir. Não dá nada, não dá nada, não dá nada. Olha só, e o... Deixa eu ver uma coisa aqui, ó. Vamos ver como é que tá o YouTube. YouTube aí, ó. Tudo beleza. Só para vocês entenderem também, né? Eu tô aqui completamente sozinho no comando da live. Então, toda a questão da transmissão é eu que organizo, eu que monto, eu que defino as telas. E eu tenho que ficar além de estar tocando e definindo o repertório, conversando com vocês, eu tenho que estar cuidando da câmera, que ela é uma câmera fixa, mas, né, tem que ver se tá tudo ok sempre. E, ao mesmo tempo, cuidando dos computadores e da transmissão e tal. Então, por isso que a gente, né, tem que fazer tudo ao mesmo tempo, né? Lógico que eu não posso deixar de falar da Dondocas Bailine Lucas. Que baita loja de roupa feminina, né? Essa loja, então, ela é comandada, né, pela minha esposa, que trata, né, essa loja com muito empenho, com muito carinho. A Dondocas, né, fica ali na esquina do 7 de setembro em Camaquã. É uma loja super variada, né, tem roupas exclusivas e tem exclusividade da marca Dancing Days, que quem, a mulherada que conhece já, né, gosta muito, e também sabe da qualidade, e da Indulto Jeans, né, Indulto Jeans, né, um jeans tremendamente satisfatório para todas as clientes, todo mundo que compra a primeira vez, depois já volta para comprar a segunda, a terceira calça e assim por diante, porque é muita qualidade. E a Dondocas, ela é uma das referências, né, da Dondocas Violine Lucas, é a questão da qualidade das peças que são vendidas. Então, Dondocas Violine Lucas apoiando também essa live. Beleza? Quem, a mulherada que não conhece ainda, Dondocas está em todas as redes sociais, aí, barbada de encontrar muitos stories todos os dias mostrando todas as peças aí, ok? Simbora, simbora, simbora! Olha só. O Fábio Lima tinha pedido outra do Engenheiros, que o Renan também pediu, né? O Renan tá aí ainda? Se o Renan tiver aí, ó, se manifeste, Renan. Renan, tá, que tem, vai sair outra do Engenheiros agora, aqui, ó. O clã de, eu sei que curte Engenheiros pra caramba também. Então, vamos pegar a gaitinha aqui, vamos pegar a gaitinha. Vamos nessa, né? Vamos nessa. Aí, Fernandinha Pelufo tá com a gente aí. Arlete de Rio Grande, Arlete tá aí também.
arrebento que nunca foi visto. Todo mundo tá comprando os mais vendidos. Qualquer nota, qualquer notícia, páginas em brancos, fotos coloridas. Qualquer coisa quase nova, qualquer coisa que se mova é um alvo. E ninguém está salvo. Todo mundo tá relendo o que nunca foi lido. Tá na caras, tá na capa da revista. Qualquer nota, uma nota preta, páginas em brancos, fotos coloridas. Qualquer rota, rotatividade, qualquer coisa que se mova é um alvo. E ninguém está salvo. Um disparo, um estouro. O pop não poupa ninguém. O papa levou tira queima roupa. O pop não poupa ninguém. Palavra na tua camiseta, um planeta na tua cama. Uma palavra escrita a lápis, eternidades da semana. Qualquer coisa quase nova, qualquer coisa que se mova é um alvo. E ninguém está salvo. O papa é pop, o papa é pop. O pop não poupa ninguém. Tira, queima a roupa, é, o pop não poupa ninguém. Rapaziada, bom, gente, estamos chegando aos ritos finais, minutos finais agora. Se vocês quiserem pedir alguma música nada a ver, mas que combine com noite, combine com barzinho, com final de noite, a hora de pedir é agora, é agora. Beleza? Vamos lá, olha só. Ah, pediram, tem aqui, ó. Essa aqui, ó. Tinha o pedido Raul Seixas, né, cara? Enquanto você se esforça pra ser um sujeito normal e fazer tudo igual, eu do meu lado aprendendo a ser louco, um maluco total na loucura real. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, eu vou ficar com certeza maluco, beleza. Eu vou ficar com certeza maluco, beleza. Maluco, beleza. Grande Raul Seixas. Pessoal, bom, quero também dizer o seguinte para vocês. Aí, ó, aí embaixo tá aparecendo agora todas as minhas redes sociais.
certo? Todas as minhas redes sociais, canal do YouTube, Lucas Campos Música ao Vivo, tem a página no Facebook também, Lucas Campos Música ao Vivo, tem meu Insta, que vocês me acham lá, Lucas Campos Música ao Vivo, e também no Twitter, beleza? Então, peço a gentileza, peço a força de vocês para se inscreverem no meu canal no YouTube, seguido sair outros vídeos lá também, ok? Bom, tá começando a vir os pedidos, tijolinho por tijolinho, vou reformar teu coração. Vá, cara, meu filho ama essa música, está pedindo. Ô, Deisson, pode ser essa aqui, ó. Tijolinho por tijolinho eu não sei tocar, mas essa aqui eu sei, é do Enzo também, ó. Ela é uma princesa que não usa coroa, ela usa boné. Não precisa de salto, ela para o baile só de tênis no pé. E adivinha só. Toda minha, ela é toda, toda, toda perfeitinha. Me dá vontade de guardar numa caixinha. Ela é toda, toda, toda perfeitinha. E o melhor, que ela é toda, toda minha. Ela é toda, toda, toda perfeitinha. Me dá vontade de guardar numa caixinha pra ninguém roubar. Aí, Frederico, aquele abraço! E o Leandro pediu essa aqui, ó. Quem é que sabe aqui, ó? Querem me incomodar, tentam me ver gritar. Sou como uma pedra, palavras não me tocam. E dentro há um vulcão pronto a estourar. Queria estar tranquilo, não aguento mais minha situação. Ando desolado sem você do meu lado. Parece não tem fim essa desilusão. Quero tomar um vinho. Borracho e louco aí, maravilha, hein? Agora vamos mais um pedido então. Vamos mais um pedido. Essa aqui, essa aqui. Sabe, essa música que eu adoro, cara. Sabe quando tu fica torcendo assim, tomara que peçam pra mim tocar ela? Pois é, é o caso dessa aqui que eu vou tocar agora. É o caso dessa aqui que eu vou tocar agora. Deixa eu ver aqui. Ô, a Grace tá com a gente aí. Obrigado, Grace da Camaconete. Grande presença, muito obrigado. A Rita Ribeiro pediu essa aqui, ó. Essa aqui vocês vão curtir também. Quem curte Engenheiros do Havaí, essa música é clássico do Engenheiros do Havaí. Arrependo, rubendo as unhas, frágeis testemunhas de um crime sem perdão. Mas eu falei nem pensar, coração na mão como um refrão de bolero. Fui sincero como não se pode ser, um erro assim tão vulgar.
nos persegue a noite inteira e quando acaba é bebedeira, ele consegue nos achar num bar com um vinho barato, um cigarro no cinzeiro e uma cara embriagada no espelho no banheiro. Teus lábios são labirintos, Ana, que atrai os meus instintos mais sacanais. E o teu olhar, sempre distante, me engana. Instintos mais sacanais, e o teu olhar sempre distante me engana. Tá aí, pedido atendido aí, ó, pedido atendido. Que legal, hein? Lisandro Barbosa. Muito bom, obrigado, cara, obrigado, grande gremista aí. Boa noite para Eva Farias também, que tá lá com o Deisson. Olha só, cara, Rosane, abração, Lucas, obrigada pela noite, cara, eu que agradeço. Para continuar, engenheiro, para ser... Pá, Deisson, essa eu vou ficar te devendo, cara, essa eu vou ficar te devendo. Para ser sincero, não espero de você mais do que educação, beijo sem paixão, crime sem castigo, aperto de mãos, apenas bons amigos. Nós dois temos os mesmos defeitos, não me lembro. Sabemos tudo a nosso respeito. Somos suspeitos de um crime perfeito, mas crimes perfeitos não deixam suspeitos. É disso, eu não vou me arriscar mais porque eu vou passar vergonha aqui, cara. Ai, meu Deus. É muita canção, hein? Muita canção. Agora sim, eu vou ao Antônio Augusto. Grande abraço, grande Lucas, abração aí do Chuchu. Ah, que bacana. Pablo Von Han, boa noite, parabéns, sucesso, obrigado. Agora sim, vamos sair da casa agora, vamos sair da casa. Na noite, gente, deixa eu falar uma coisa, na noite sempre me pedem uma música desse cara aqui, ó. Vamos sair da casa agora, falta 10 minutos, 9 para acabar a live de hoje. Então vamos sair da casa agora, vamos dar as risadas, ó. Essa música vocês conhecem, é um clássico, cara. Essa música aqui é um clássico, tá? Então, vamos dar uma brincada agora, vamos dar uma brincada aqui. Final de noite normalmente tem, né, a galera tá meia bêbada, né, o músico já tá com o violão desafinado, a voz já tá mais fraca, né? O cara já virou uns dois copos de cerveja, de chope por cima da roupa e por aí vai. Então, vamos dar uma brincada com essa música aqui, ó. Com certeza todo mundo conhece. Amado Batista não pode.
calor de saudade. Meu ex-amor, tem coisas que a gente não esquece, mas você não merece tanta dor. Foi bonito demais, mas eu estou sozinho. Foi rico de amor, e hoje estou tão só. E hoje, nos dias de hoje, né, o que vem muito também, o que a pessoa... Pessoal, virou um clássico também, né? Uma música que ela já existia há algum tempo, né? E fez um sucesso tremendo por todo o país aí. A gente tem orgulho de dizer assim, cara, essa música é do Rio Grande do Sul, né? Então assim, ó, canta comigo essa aqui. Quem quiser agora, arrasta o sofá da sala e dança essa aqui comigo assim, ó. Estamos chegando no final, hein?
curtida. Não se esqueça de se inscrever no meu canal no YouTube também. Até uma próxima, muito obrigado, valeu! Valeu, gente!